Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local, correto? Tá, eu vou estar entrando aí, devido aqui as pessoas ter pedido para estar retornando nesse local, tá? A filmagem que eu fiz aqui foi uma única filmagem, estou voltando pela segunda vez. O local é pancada, tá? Devido àquela imagem que tem lá no local, que mexeu os olhos, tá? Eu vou ver o que eu consigo para vocês, eu vou estar entrando aí. É muito complicado de estar entrando aí devido aos sentimentos que eu tenho do local. Aliás, falar em sentimento em lugar pancada, pessoal. Eu tenho que passar para vocês aqui uma informação, infelizmente, tá? Infelizmente. Muita gente me pergunta, Ulisses, qual o local mais pancada que você já foi? Eu sempre falo para as pessoas, o local mais pancada que eu já fui, certo? É sempre o primeiro lugar, é sempre a primeira vez. Apesar de eu já ter comunicações e sentidos desde criança nessas coisas, correto? Mas para passar para vocês aqui, o pior lugar que eu já gravei até hoje foi no Instituto Psiquiátrico de Tupã, que infelizmente não vai dar para estar filmando mais lá, certo? Teve um novo proprietário, comprou o local, tá reformando para fazer um cinema lá, certo? Está todo lacrado, já tem segurança, tá reformando. Tá? Então quem assistiu os vídeos que eu gravei no Instituto Psiquiátrico, tamo junto. Porque infelizmente lá, eu ia estar guardando esse vídeo pra vocês pro final desse ano aqui, ó. Infelizmente não tem mais gravação no Instituto Psiquiátrico. Infelizmente, eu fico triste com isso, de estar passando essa informação pra vocês, correto? Tá? Mas infelizmente é isso que acontece, pessoal. Certo? O proprietário lá trocou, tá reformando, não tem como entrar, certo? Então é isso. Eu vou estar entrando aqui, vendo o que eu consigo pra vocês, certo? Então vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal. Bom, eu tenho a autorização de estar gravando aqui, correto? Tá? Melhorando aqui a lanterna pra vocês aqui, ó. Certo? Isso aí, pessoal, tem que passar a cerca aqui, ó. Essa cerca tem arame, tem arame farpado e eletricidade aqui, ó, tá vendo? Certo? E eletricidade. Apesar que a última vez que eu tive aqui, o que aconteceu ali, eu saí correndo, que eu passei aqui, que eu nem vi isso aqui, ó. Mas é isso, pessoal, vou estar atravessando aqui, correto? Repetindo, eu tenho a autorização de estar filmando aí, certo? Bom, eu vou passar aqui. Thank you.
posso pôr a mão. É isso. Mais uma arrumada na lanterna aqui, ó. Isso aí. Eu vou tá caindo pra dentro aí. Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco. Fazer uma filmagem assim, olha só, pessoal. Silêncio. Opa, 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 rapaz. Eu ia dar um zoom aqui no... Eu ia dar um zoom na lua, pessoal, você é louco. Minha nossa, cara, dá uma olhada nisso. Cara, olha isso, cara. Olha isso. Cara, olha, olha, olha. Cara, dá uma olhada, cara. Dá uma olhada nas paredes, velho. Dá uma olhada nas paredes, pessoal. Cara do céu. Olha isso, mano. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. O jeito que tá. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso. Cara do céu. Olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Escuta, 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 escuta. Cara do céu, cê é louco, velho. Ai, minha nossa. Cara, escuta aí, escuta, escuta, escuta. Escuta pra cá. Ai, caramba. Ai, ai, cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Ai, minha nossa. Cara do céu, tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada, pessoal, pra vocês verem como que arrepia, ó. Olha isso, ó. Ai, minha nossa. Cara do céu. Ai. Ah. Ah. Cara. Ai, minha nossa. Cara do céu. Você é louco, pessoal. Bom, eu peço licença aqui do local, certo? Cara. Você é louco. Eu entrei aqui, pessoal. Vocês não têm noção, cara. Opa, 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 opa. Eu não estou aqui pra confrontar, certo? Estou aqui só pra relatar as coisas, correto? Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Vocês têm noção disso, cara? Cara, opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Cara, vocês têm noção disso, mano? Olha isso, cara. Você é louco. Olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, mano. Ai, minha nossa. Cara do céu, olha isso. Cara do céu, você é louco, velho. Ai, minha nossa. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Olha essa janela mexendo, cara. Olha isso. Olha essa janela mexendo, cara. Opa, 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 opa. Olha. Ai, ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso, cara.
Olha isso, cara. Chega e ruga o couro, cara. Vocês têm noção disso, velho? Vocês têm noção disso, cara? Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louca. Olha, olha isso. Olha isso, cara. Ai, ai. Cara do céu, cê é louco. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, quase caiu em cima de mim, ó. Opa, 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 opa. Olha, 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 olha. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Ai, cara, olha isso. Olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha isso, ó. Olha isso como é que eu tô. Olha isso, ó. Ai, ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Cara. Ai, minhas pernas tão mole aqui, pessoal. Ai, ai, minha nossa, cara do céu, cê é louco, velho. Ai, minha nossa, cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, cê é louco. Eu vou tá ligando o K2 aqui, pessoal. Eu preciso estar usando o K2 aqui, certo? Ó, o K2 tá ligado, correto? Eu peço que é que... Opa, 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 opa. Dá uma olhada nisso. Ai, ai, minha nossa. Cara do céu, olha isso, cara. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada, cara. Vocês têm noção, cara? Essas velas acenderam todas, cara. Olha isso, pessoal. Como é que tá o K2, cara? Olha isso, cara. Eu tô falando pra vocês. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha como é que tá o K2, cara. Olha a força disso aqui, ó. Olha isso, ó. Tá até o vermelho, cara. Cê é louco. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco. Dá uma olhada nisso, pessoal. A porta é invertida, cara. Ai, minha nossa. Cara, cê é louco. De novo, cara. Cê é louco. É isso aí, ó. Até a próxima, com mais uma memória sobrenatural, cê é louco. Olha isso, cara, casa estralando, velho. Cê é louco. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Eu vou fazer o seguinte. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco. Ai. Cara, cê é louco. Ai. Cara do céu, olha isso, pessoal. Ai. Cara, olha isso, pessoal. Cara, você tem noção disso, mano? Ai, minha nossa. Cara. Cê é louco. Ai, minha nossa, cara, tá estralando tudo, pessoal. Eu vou tirar uma foto aqui, certo? Eu tô desbloqueando meu telefone aqui, ó. Cara do céu, não acredito nisso, velho. Olha isso, pessoal. É isso aí. Cê é louco. Até a próxima. Ai, meu estômago, cara. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Presença fria.
lamentação, sangrando planos. Eterna morte de lamentação, sangrando planos. Eterna morte de lamentação. Memória sobrenatural. Sobrenatural. Memória sobrenatural.